Gente, em primeiro lugar, boa noite. Viva Deus por todas as mães, para todos nós que estamos presentes com mais um dia para nós apresentar. Esperar muito mais, que eu sei que vai chegar confiando em nosso Deus. Isso é em primeiro lugar. Meu amigo Claudinei, quero parabenizar por todos a sua presença, a presença da sua esposa, todos que estão presentes. Eu vou mandar a vocês aqui 500 anos de fundação de Best Yoga. Seguindo, eu vou falar com as mamães, que todas elas merecem carinho, sossego e muita felicidade, porque as que estão velhinhas, de cabeça branca, já lutou com todos e pronta para lutar. Pois nem uma delas quer ver o filho em sacrifício, em mau lugar, nem muito bem, nem ruim a situação. Todas elas querem botar ele no colo, deitar e abraçar. Então, o presente maravilhoso que é cada um, dá certamente o carinho, a alegria, a felicidade. Bom, vamos de 500 anos de fundação de Best Yoga. Maravilhosamente, a presença da Sandra, a grande amiga que me chamou para a Casa da Cultura. É muito importante mostrar aqui para contar essa história. Graças ao nosso Deus poderoso. Gente, eu vou começar. Eu peço licença para Deus para essa história contar, em homenagem a essa cidade de um povo exemplar. Em poesias em ponto, vamos juntos trabalhar essa cidade dos ensinos, muitas histórias também. E assim que essa demanda, vamos juntos trabalhar e ser lida em pesquisa para todos nós preparar. Em paralelo, essa cidade onde aqui vem habitar, faz parte da natureza, banhada pela água do mar. Fundada há 500 anos, essa cidade popular, entre a aldeia e homem branco que vinha aqui trabalhar para construir essa cidade para nos municipar, deixando -nos assim fundada por todos nós consagrados. Best Yoga é essa cidade, grande alegria de dar, onde as velas da natureza, banhada pela água do mar. O padre José de Anchieta veio aqui para rezar. O negro pediu a paz para todos nós de habitar, que tem uma visão para matar e salvar. O povo está longe, do outro lado do mar. Os índios admirados chegaram a se abaixar e se tornaram tranquilos com o seu mundo popular. E assim como muitas aldeias que veio nos admirar, como Estupim de Queens e os índios Tupinambá, dando origem a essa cidade, que faz nos admirar com lindas e belas histórias que dá prazer em contar. É como ver essa vida por esse prazer inteiro, a história dessa cidade, para o Rio de Janeiro. Caros amigos meus, o que eu fiz com muita emoção é da cultura e a paz renasce no Porto São João. Os tabus de Guarani, da história de Mirante, com a máxima realidade, tem uma força gigante. Vamos falar das mães, né? Que presente maravilhoso. Eu sempre costumo dizer que mãe é um presente de Deus, porque a cada filho tem uma mãe, ele está mais do que rico, porque ele tem que botar ela em lugarzinho para ela ficar bem tranquila, ter paciência, felicidade e paz, e todo o carinho que nós damos para ela ainda é muito pouco, porque pela luta, pela paz, pelo merecimento, pelo que ela pede para nós, que a cada minuto uma mãe pede a cada filho, muita felicidade, saúde, beijos e abraços e união, que é muito importante. E aqui eu digo assim, eu peço inspiração para Deus, para essa história contar, que mamãe é um presente, que não tem para comparar. É uma maravilha de Deus, é uma flor popular. A cada filha da vez de abraça e coloca no lugar e dá bastante carinho para ele poder se criar. A mãe, a cada ano, a cada dia, a cada minuto que podemos preparar, dar ela um bom carinho e saber com ela lidar, mãe é presente de Deus que eu tenho como comprovar. A minha está com 90 e eu gosto de falar. Cada dia rezo, peço para Deus, para muitos anos de vida de lá, e ela sempre recebe minha prece. Na hora que o dia clarear, e a cada programa que eu faço, tem que recomendar, pedindo ao nosso Deus que possa ela ajudar, que mãe é presente de Deus e eu tenho como comprovar. E assim vai essa vida, a cada dia que Deus dá. Nós somos filhos, somos honestos, e nós temos como conversar, estudando para se formar, fazendo belas histórias para a mamãe popular, que mãe é presente de Deus que não tem para comparar. Ela sempre está rezando, pelos filhos que distante estão, esperando a cada dia que ele chegue para conversar e dar uma boa liberdade. Deus possa libertar
a cada filho maravilhoso, que possa abraçar e carinhar e ter a mão interior. Só Deus pode separar. Muito obrigado a todos vocês nesse dia que Deus dá, não só nesse dia, mas sempre a gente poder estar, sempre estar juntinho para boas histórias contar, falar dessa cidade do Unido Popular e agradecer a nosso Deus de coração por falar. E esse menino que vem aqui para nos chamar para programar, fazer uma boa história para todo mundo escutar e agradeço a Deus do céu em primeiro lugar. Muito obrigado. Agora é uma música, mas... Pessoal do Coração Selvagem. Muito bem, vamos continuar então, fazer homenagem às nossas queridas mães. Bom, vamos invertendo aqui, assim, a música vai ser para depois, vamos colocar para cá, né? Fazer homenagem total. É, nós estamos, até que não estamos muito desfalcados hoje, né? Mas normalmente tem mais gente, então a gente está tocando umas musiquinhas um pouco mais... Os arranjos diferentes, tá? Quem está acostumado a escutar nas outras, né? Que tem baixo, bateria, coisa toda, né? Mas vamos fazer bonito agora uma homenagem às mães, hein?